Olá, boa noite a você que acompanha aqui o Facebook da Diaconia São Francisco, aqui no Angelim. Nossa gratidão à sua companhia nesta noite, noite que a gente começa um pouco para ter um contato com a Palavra de Deus, um contato com aquilo que o próprio Senhor nos apresenta a partir da história da vida de Nossa Senhora, a nossa mãe querida, que durante todo esse mês de maio nós temos a felicidade de manifestar a nossa veneração à Virgem Maria, nossa mãe, a nossa mãezinha que nos acompanha em nossa travessia neste mundo. E hoje me deram a oportunidade de estar com você, que faz parte dessa diaconia, mas também, certamente, várias pessoas que estão assistindo em tantas partes aqui de Teresina, mas também do Brasil e, poderíamos dizer, do mundo, que acompanham agora esse instante, esta live. Nós iremos fazer uma breve exposição sobre os dogmas marianos, basicamente entrando naquilo que é, podemos dizer, mais simples de uma compreensão, à luz da razão e à luz da fé. Por isso, quero convidar você a comigo a acompanhar um pouco este nosso raciocínio, essa nossa possibilidade que temos de uma reflexão a partir da luz do magistério da Igreja, da Palavra de Deus. Então, para começarmos, quero convidar você também, nesse instante, a rezarmos juntos, invocando o Espírito de Deus sobre nós, para que esse instante, tudo aquilo que vamos refletir nessa nossa live, nessa live da Diaconia São Francisco, possa ser, de fato, o alimento espiritual para todos nós nesse mês de maio, em que nós temos a satisfação de meditar sobre a vida e a história da revelação de Deus na vida de Nossa Senhora. Vamos nesse instante, invocar o Espírito Santo de Deus sobre nós. Vinde, Espírito Santo, e enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de suas consolações, por Cristo nosso Senhor. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Bom, então, claro que o tema que me ofereceram para tratar com vocês é um tema muito exaustivo, no sentido de uma reflexão teológica muito ampla. E nós não temos esse tempo para abordar todas as coisas que os dogmas marianos eles deveriam assim ter dentro do cabedal teológico, bíblico, e pastoral que os dogmas eles de fato trazem para todos nós. No entanto, nós vamos juntos refletir aspectos gerais dos dogmas de Nossa Senhora, a Igreja reconhece 4 dogmas de Nossa Senhora. O primeiro que fala sobre a maternidade de Nossa Senhora, depois um que está ligado à virgindade perpétua de Nossa Senhora, um outro dogma que está ligado à Imaculada Conceição e o último que foi proclamado, o dogma da Assunção de Nossa Senhora. O diácono Francílio com o padre Anderson me convidaram então para tentar em breves palavras, expor um pouco desses dogmas
marianos. Eu sou o padre Francidilson, eu sou atualmente diretor espiritual do Seminário de Filosofia, que se encontra aqui em Teresina, aqui no bairro Angelim, e sou natural da Diocese de Picos, no Piauí, mas estou a serviço do nosso regional, ajudando no serviço da formação dos nossos futuros padres da Igreja do Piauí. Muitas pessoas já mandam aqui um alô, o pessoal já tem pessoas de Lago da Pedra, lá no Maranhão, né? Nós agradecemos a sua companhia e tantas pessoas aqui do bairro que certamente estão acompanhando. Quero convidar você também a deixar a sua pergunta, né? Para que a gente possa tentar refletir juntos, né? Fazer uma conversa mais do que uma palestra, nós vamos tentar conversar com você que acompanha agora esta live nas diversas partes aqui de Teresina e também do Brasil. Então, para a gente começar a falar sobre os dogmas marianos, a primeira coisa que a gente tem que ter bem na cabeça é o que é um dogma, né? O que é um dogma? Um dogma é uma verdade de fé que nós, enquanto igreja, explicitamos, ou seja, professamos esta verdade de fé, uma verdade de fé que está ligada diretamente à revelação que está contida na palavra de Deus e também à tradição da igreja. Então, os dogmas, eles são justamente uma confirmação que a igreja faz daquilo que já está explicitamente manifesto na própria Sagrada Escritura. Vejamos que a tradição da igreja não apresenta coisas novas, mas explicita aquilo que já está contido na própria palavra de Deus. Porque senão, nós teríamos então uma economia eclesial, ou uma economia da igreja, ou uma revelação da igreja, diferente daquela que o próprio Jesus anunciou para todos aqueles que acreditam na sua palavra. Como hoje a leitura nos diz que nós, Jesus, no seu sermão de despedida, ele vai dizer: olha, eu vou para junto do Pai, mas enviarei para vós o Espírito da verdade, que guiará vocês à plena verdade. Então, é esse Espírito que também suscita na igreja a manifestação das verdades que o próprio Jesus já havia professado. E nós, acreditando nessa verdade professada e pela força do Espírito, nós continuamos no mundo expressando esta nossa pertença à igreja como povo de Deus. Então, nesse sentido, o dogma, ele é algo que é professado pela igreja de modo público, e nessa publicidade, quem manifesta essa publicidade é o próprio Santo Padre, o Papa, que pode, a partir de um concílio, ou simplesmente a partir de um entendimento, e fazendo todo um discernimento sobre aquele dogma que se quer professar, o Santo Padre, então, ex cátedra, ele anuncia para as pessoas, para os fiéis da igreja, o dogma. Então, o dogma, ele é manifesto ou proclamado pelo Santo Padre ex cátedra, ou seja, no seu ensinamento como pastor, como guia da própria igreja. É interessante entendermos isso, porque nós vamos então compreendendo que o dogma não é uma coisa inventada pela igreja, porque muitas vezes pode ser que alguns dos nossos irmãos de outras denominações coloquem na nossa cabeça de que o que nós acreditamos enquanto dogma, enquanto doutrina de fé, possa ser algo simplesmente criado de modo humano ou retórico pela própria igreja. E não é isso que nós acreditamos. Nós acreditamos que os dogmas, aquela doutrina que a igreja manifesta, é uma certeza que nós temos enquanto igreja,
E agora nós manifestamos publicamente, dando às pessoas a possibilidade de aprofundar a sua experiência com Deus a partir dos ensinamentos que a igreja também faz, a partir de uma experiência profunda do querigma que nós recebemos no nosso santo batismo. Então, os dogmas marianos são verdades de fé que a igreja anuncia para todo o povo, o corpo eclesial, numa perspectiva de olhar na Maria, mas apontando sempre para uma perspectiva cristológica. Cristo como aquele que é o centro de nossa fé. Nossa Senhora, em toda a sua manifestação de Mãe, Virgem, Imaculada e também de assunta aos céus, ela aponta sempre para o Filho. Não foi interesse, não é interesse nenhum de Nossa Senhora jamais manifestar-se como aquela que toma o lugar do Filho. Na verdade, o Filho é sempre aquele que será anunciado e conduzido pela sua própria mãe, que é Nossa Senhora. Assim, os dogmas marianos, eles podem ser divididos, pelo menos assim, numa perspectiva teológica, em uma dimensão que nós chamaríamos de uma dimensão cristológica, mas também eclesial. Cristológica porque se referem justamente à filiação de Jesus ao Pai, que encarnado no seio da Virgem Maria, agora se manifesta no mundo de modo encarnado a partir daquela que é a esposa do Espírito Santo e que agora gera para todo mundo, para todas as pessoas, esta é aquele que é a palavra encarnada do Pai. Nesse sentido, meu irmão, minha irmã, os dogmas marianos apontam para a pessoa de Jesus Cristo. Nós não podemos pensar os dogmas sem ter essa perspectiva. E a segunda é uma dimensão, uma perspectiva eclesiológica, porque Maria é a imagem da Igreja. A Lumen Gentium, a Constituição Dogmática Lumen Gentium do Concílio Vaticano II, aponta para Maria como aquela que é a imagem da Igreja. E por isso a Igreja, na sua dimensão eclesial, é aquela que, de certa forma, foi antecipada pela Virgem Maria, que dá ao mundo o Filho de Deus, como a Igreja também, na sua missão evangelizadora, anuncia e dá ao mundo o próprio Jesus Cristo como Salvador, como Libertador e Redentor da humanidade. E nós, enquanto cristãos também, batizados, somos gerados no seio desta mesma Igreja para, pelo nosso batismo, ser constância na vida de tantas outras pessoas que precisam da presença da Igreja de modo muito mais coerente nos tempos de hoje. Então, os dogmas marianos, eles se desenvolveram, né, de certa forma, não por uma invenção, mas vai dando à Igreja novas perspectivas, tanto na dimensão teológica, mas também na dimensão pastoral. O dogma, então, assinala os artigos da fé, ou seja, a doutrina autorizada da fé. Os dogmas, eles não têm pretensão nenhuma de regular a vida prática, mas, na verdade, os dogmas são, como eu já disse, de forma autêntica e de forma inefável, aquilo que nós acreditamos a partir do primeiro anúncio, que é que Cristo morreu, ressuscitou e está vivo no meio de nós pela força do Espírito. Então, os dogmas marianos, para a gente ter assim mais ou menos uma ideia, nós podemos reagrupar os dogmas marianos em duas vertentes que estão relacionadas. A primeira vertente que a gente poderia relacionar é o dogma da maternidade e o dogma da virgindade.
Esses dogmas, tanto da maternidade como da virgindade, eles foram proclamados no Oriente, nos primeiros séculos. Foram dois dogmas que foram decididos em concílio. Foi também resposta, tanto o dogma da maternidade como da virgindade, foram respostas contra os hereges que estavam dentro da igreja, alguns padres, outros bispos, que entenderam a doutrina de uma maneira muito individual, subjetivista, e assim anunciavam essa verdade sem uma comprovação teológica, lógica, da revelação da própria palavra de Deus. Também a maternidade e a virgindade estão ligados basicamente, de modo claro, na Bíblia, na Sagrada Escritura. E esses dois dogmas que estão relacionados, da maternidade e da virgindade, eles são comuns às igrejas cristãs em geral. Já os outros dois dogmas, da Imaculada Conceição e a Assunção de Nossa Senhora, eles foram declarados no Ocidente, nesses últimos séculos, diferente daqueles que foram declarados no Oriente, que foram nos primeiros séculos. Dois, a maternidade e a virgindade estão relacionados aos primeiros séculos, e a Imaculada Conceição e a Assunção estão ligados aos últimos séculos, que estão muito mais próximos de nós. Esses dois, a Imaculada e a Assunção, foram decididos pelo Papa, foram uma decisão do Santo Padre, diferente dos outros que foram decididos em concílio. São contra o dogma da Imaculada e da Assunção, estão contra ideias do tempo, ou seja, fora da igreja, são ideias contrárias àquilo que a igreja anuncia, mas um aspecto muito mais para fora da igreja. Tem uma base forte na tradição, diferente da virgindade e da maternidade, que estão intimamente, de modo muito mais profundo, ligados à dimensão da própria Sagrada Escritura, mas a base da tradição está ligada de modo indireto à própria Sagrada Escritura, né? Como o dogma da Imaculada e da Assunção. E esses dois dogmas, da Imaculada e da Assunção, eles são exclusivamente da Igreja Católica, né? Então, são essa divisão, poderíamos assim classificar e unir esses dogmas que estão intimamente ligados, e depois nós podemos fazer uma abordagem teológica a partir da interligação desses próprios dogmas. Então, os dogmas, eles estão fundamentados basicamente na Sagrada Escritura, na tradição, no magistério e na teologia. Estão ligados à Sagrada Escritura porque nós não podemos ter um dogma que contradiga aquilo que a revelação divina anunciou no próprio Jesus Cristo. Também os dogmas, eles são confirmação da tradição, porque primeiro é transmitido. Essa tradição, ela é transmitida pelo sensu fides, que é o quê? A intuição do povo de Deus. Muitas vezes o povo já manifesta uma certa devoção ou uma certa veneração a um título de Nossa Senhora, e cabe à igreja, a partir de um discernimento, seja em concílio, seja a partir do Santo Padre com os seus peritos, confirmar ou então não aceitar determinadas verdades que o povo manifesta. E também essa tradição está ligada ao magistério, seja em concílio, seja a partir do Papa, seja a partir dos bispos, que compete a esses a hierarquia da igreja, justamente a autoridade sagrada. Eles são, tanto o concílio como o Papa, como os bispos, são a autoridade fidedigna que nós confiamos dentro da própria igreja. E a teologia, que é a reflexão sobre aquelas verdades e fé que nós manifestamos a partir do próprio magistério.
Não, os dogmas eles possuem então esse significado. Primeiro, estão ligados à própria, à própria Mãe de Deus, Nossa Senhora. Então, os dogmas marianos estão intimamente ligados à Nossa Senhora. Como também, né, os dogmas eles falam da nossa salvação, representam essa tarefa que Maria assumiu em proveito de toda a humanidade. Em outras palavras, os dogmas eles falam da Virgem para falar de Jesus e também de nós. Assim, a verdade sobre Maria ela serve de muro de proteção para as verdades que referem-se ao muro de proteção para as verdades referentes a Cristo e a salvação. Desse modo, impugnar um dogma mariano é como que derrubar esse muro que protege a doutrina de Cristo e de nossa salvação e ainda expor a ataques e saques, certo? Então, nós devemos entender que os dogmas marianos eles estão intimamente ligados a essa dimensão de uma proteção aos dogmas cristológicos também, tá? Então, nós vamos falar então, começar a falar do primeiro dogma. O primeiro dogma, que é o dogma que nós chamamos o dogma da maternidade de Nossa Senhora. Esse dogma, ele diz o quê? Que Maria é mãe de Deus. Mas, nós podemos nos perguntar se foi fácil esta definição. Claro que não. Na história do dogma, a pergunta que foi central para um questionamento sobre esse dogma foi: pode uma criatura ser mãe do Criador? Foi a pergunta que norteou. No entanto, a partir das fontes bíblicas, Maria é mãe de Jesus. No entanto, vamos ver que em João, no prólogo de São João, no Evangelho de João, capítulo 1, versículo 1, nós entendemos ali que o autor sagrado diz: ele, o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus. Se o Verbo era Deus, nós estamos dizendo: quem é o Verbo? É Jesus Cristo. Se Cristo, ele estava junto de Deus e ele é Deus, logo Maria só pode ser mãe de Deus. Então, daí Jesus Cristo é aquele que nós afirmamos de modo muito coerente de que Maria é mãe de Deus. Algumas correntes espiritualistas diziam que se Jesus é divino, não teria uma mãe humana. Essa foi uma corrente espiritualista, principalmente que foi manifestada por um bispo da igreja, que propagou uma heresia chamada nestorianismo. E nessa heresia, Nestório, né, que era o nome do bispo, né, Nestório então anuncia que Maria seria mãe simplesmente da parte humana de Jesus Cristo. Ele não possuía ali essa mãe, porque o que ele tinha era um corpo aparente. Esta era justamente a defesa que Nestório fazia desta heresia. Os patriarcas, na patrística, nós temos então uma afirmação da real encarnação de Jesus em Maria. Os próprios padres da igreja, eles vão afirmar que não, que Jesus foi sim encarnado no seio da Virgem Maria. No final do século III, surge então a oração onde nós temos a afirmação de que Nossa Senhora é Theotokos, Mãe de Deus. Santo Agostinho afirma que antes Maria de ser mãe na carne, ela se torna primeiro mãe pela fé. Jesus primeiro fecunda, segundo Agostinho, o coração da mãe, para depois fecundar o seio. Vejamos que há uma profunda ligação, e Agostinho vai mais além,
disse que o título mais bonito de Nossa Senhora, ou mais profundo de Nossa Senhora, não seria de Mãe de Deus, mas sim de discípula, porque primeiro ela seguiu para depois dar o seu consentimento. Ela primeiro gera na fé para depois gerar na carne. Muito interessante essa afirmação de Agostinho, porque nós vamos entendendo aquilo que o próprio Jesus depois vai dizer quando aquelas pessoas, ele ensinando no templo em Nazaré, e de repente chega a mãe e os irmãos de Jesus, né, os parentes de Jesus, e perguntam a ele, e dizem a ele: olha, tua mãe e teus irmãos estão lá fora. E Jesus então responde: quem é minha mãe? Quem são os meus irmãos? Minha mãe e meus irmãos são todos aqueles que fazem a vontade do meu Pai e a põem em prática. Veja que aqui Jesus enaltece o sim de Nossa Senhora, porque ela primeiro foi a primeira seguidora, foi aquela que deu o seu sim, que fez com que a encarnação não fosse simplesmente um aspecto formal em sua vida, mas envolveu todo um projeto também de liberdade, de integridade da própria Mãe de Deus. Então Nestório, ele considerava a humanidade e a divindade de Jesus como dois compartimentos separados. Existia uma natureza humana e existia uma natureza simplesmente divina. E aí nós temos o Concílio de Éfeso, em 431, defende essa unidade da pessoa de Jesus. São duas naturezas, sim, mas são duas naturezas que estão ligadas. Ele é consubstancial ao Pai, ou seja, pertence a uma mesma natureza divina que está unida diretamente ao próprio ser de Deus. Vejamos que antes mesmo do concílio de Éfeso, em 431, onde nós temos a afirmação desse dogma da maternidade, antes mesmo nós já tínhamos um escrito, né, do século IV, que já afirmava essa mesma condição da Virgem Maria como a mãe do Salvador. É a oração que a gente costuma rezar dizendo: a vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Isso já estava conservado antes do Concílio de Éfeso, lá em Alexandria, a Igreja de Alexandria, nós tínhamos já um papiro que continha esta oração. Mas se a gente pega também os próprios padres da Igreja, por exemplo, Irineu, né, Santo Irineu vai fazer uma imagem de Maria como a nova Eva. Se por Eva nós temos ali a condição pecadora, e Maria nós temos a condição da graça. Se uma foi desobediente a Deus, a outra foi aquela que obedeceu e disse o seu sim até o fim. De Belém à cruz, Maria não abandonou o seu filho, mas continuou o seu caminho também de ajudar na obra da salvação, acompanhando o próprio Filho de Deus, o seu Filho, Jesus Cristo. Ela carregou também, certamente com ele, como mãe, aquela cruz que Jesus carregava no ombro, Maria carregava no coração, porque as dores da mãe sempre estão ligadas às dores do filho. Por isso, esse dogma da maternidade tem como consequência em dizer que Maria não é mãe somente do homem de Nazaré, mas Maria é mãe do Filho de Deus encarnado em sua pessoa inteira. Aqui é a consequência que o Concílio de Éfeso, em 431, traz para todos nós. E agora nós afirmamos, por meio também da própria oração, da continuação da Ave Maria, nós rezamos a Santa Maria dizendo: Santa Maria, Mãe de Deus. É o reconhecimento de que em Maria nós temos a Theotokos, a Mãe de Deus. No sentido teológico, de Maria como Mãe de Deus, Deus é comunidade, é Pai, é Filho e é Espírito Santo. Maria
é a mãe do Filho de Deus encarnado. Maria é uma criatura especial e não uma deusa, mas uma criatura que foi preservada por Deus para ser a mãe do Salvador. Nós não endeusamos Nossa Senhora, nós não a colocamos no mesmo patamar que Nosso Senhor Jesus Cristo. Nossa Senhora está num aspecto que o próprio Concílio Vaticano II chamará de, nós temos a veneração à Virgem Maria, que está acima dos santos que nós temos como devoção e está abaixo do próprio Filho de Deus. Então, Nossa Senhora está dentro da hierarquia de fé, entre os santos que nós acreditamos e o próprio Filho de Deus, aqueles santos que nós veneramos. Nossa Senhora então está nessa divisão, poderíamos dizer assim, como intercessora, como aquela que tem uma proximidade maior do próprio Jesus Cristo. Então a relação de Maria com a Trindade é: ela é filha predileta e agraciada pelo Pai, ela é mãe, educadora e discípula do Filho, e também é templo do Espírito Santo. Então, aqui está a importância que Nossa Senhora possui dentro também do próprio aspecto trinitário. Em um texto de 534, o Papa João II afirma o seguinte: ensinamos, segundo a reta doutrina, que a gloriosa, santa e sempre Virgem Maria é proclamada pelos católicos própria e verdadeiramente Mãe de Deus e Mãe do Verbo de Deus. Nela, encarnado, Ele de fato, nos últimos tempos, se encarnou próprio e verdadeiramente, dignando-se nascer da santa e gloriosa Virgem Mãe. Se, portanto, o Filho de Deus nela se encarnou próprio e verdadeiramente e dela nasceu, por esta mesma razão confessamos que ela é própria e verdadeiramente Mãe de Deus, que nela se encarnou, dela nasceu. E na realidade, nem se pense que o Senhor Jesus recebeu, por honra ou graça, o nome de Deus, por achar o tolo Nestório, como também verdadeiramente, não se vá pensar que ele tomou da Virgem, não um corpo humano, mas uma aparência de corpo, ou qualquer coisa de irreal, como afirmava o ímpio Eutiques. Então, aqui nós temos uma afirmação do século I, século II, onde o Papa João II vai anunciar justamente que Nossa Senhora é Mãe de Deus. Então, a proclamação que o próprio Santo Padre coloca para todos nós. Então, a profissão de fé antiga, que mesmo depois do Concílio de Éfeso, a Igreja necessitou afirmar novamente, por meio do Santo Padre, várias vezes, esta verdade de fé, e nós afirmamos, reafirmamos agora também a partir disso. No sentido espiritual ou sentido eclesial, Maria é a imagem da Igreja. A Igreja, ela gera também novos batizados, novos filhos, e por isso é considerada também mãe. A Igreja é mãe, e Nossa Senhora é o protótipo da maternidade da Igreja. É mãe que gera a Igreja. A Igreja também é mãe que alimenta, porque pela Eucaristia nós recebemos o corpo do Senhor, que nos é dado pela própria Mãe Igreja. E também a Igreja é aquela que acolhe os fracos como a mãe. Certamente, quando a gente leva um tombo na casa da gente, quando era criança ou ainda como criança, a primeira coisa que a gente recorre é logo à mãe. A primeira coisa que a gente faz é gritar logo o nome mãe, justamente porque a gente sabe que ela irá soprar as feridas, ela irá, quem sabe, dar algum remédio, vai sarar as dores, para depois então nos colocar no colo e nos dar a atenção necessária. A Igreja também é convidada, por meio desta imagem de uma mãe acolhedora, a ser também a mãe acolhedora, como os bispos do Brasil
nas diretrizes para a ação evangelizadora, tem insistido em sermos uma igreja casa, de portas sempre abertas, para acolher os fracos e os necessitados. Depois, um outro aspecto é o sentido espiritual deste dogma da maternidade. O cristão, como Maria, ele gera Cristo em si e nos outros, como Santo Ambrósio já afirmava dentro da sua própria doutrina. E nós, enquanto humanos, nós temos também o instinto materno, pelo menos deveríamos ter esse instinto materno, de ternura, de calor, de intuição, de cuidado, né? De acolhida. Essa verdadeiramente deve ser o papel que nós, enquanto igreja, exercemos também em um sentido espiritual. Então, passando um pouco esse dogma, nós vamos então falar agora do dogma da virgindade de Nossa Senhora. O dogma da virgindade, ele tem algumas dificuldades em ser aceito, né? Primeiro, devido à valorização da sexualidade e um questionamento de uma moral tradicional. Então, falar de uma sexualidade, falar de virgindade, nós muitas vezes remetemos automaticamente a uma dimensão da sexualidade. Depois nós temos um outro problema, que é o problema mesmo de gênero literário e também de uma exegese, de uma interpretação, onde nós podemos nos perguntar se o relato da Anunciação não seria simplesmente simbólico, né? Como alguns estudiosos até afirmam que ali nada mais passa do que um gênero literário, não é algo real, né? Então, esse é um dos problemas que são levantados em relação a este dogma. E outro é uma mentalidade científica. Seria possível uma pessoa conceber, né, dar à luz um filho de modo a permanecer virgem, né, uma concepção virgem, ter de modo virgem e, ao ter, permanecer virgem, como a igreja afirma? Então, são essas questões, que estão ultimamente ligadas a este dogma. Então, esse dogma também ele tem três componentes que tem uma ordem de importância. O primeiro componente é o que nós chamamos de concepção virginal. Maria concebeu o Filho de Deus, Jesus Cristo, de modo virgem. Ela não teve relação nenhuma com nenhum homem. Não foi gerado o Filho de Deus por uma constituição humana através do sêmen humano, mas foi fecundada pela força redentora do Espírito Santo, que deu a Maria a possibilidade de ser mãe de Deus. Então, essa é um componente muito importante, ou o primeiro, né, na ordem de importância. O segundo componente é a opção celibatária de Nossa Senhora. Ela permaneceu virgem, ou seja, não teve uma outra relação. Ela se casou com José, né, e não teve nenhuma relação com José, e depois permaneceu também, depois da morte de José, permaneceu virgem, não tendo outro companheiro. Então, nós temos uma outra ordem, essa opção celibatária de Nossa Senhora, mas também a opção celibatária de José, que era um homem justo e casto, né, como nós afirmamos na parte da nossa doutrina. E o terceiro ponto é a virgindade no parto, que nós veremos, e um dos defensores desta visão será justamente São Jerônimo, que vai combater uma heresia de Joviniano, onde Joviniano nega esta permanência da virgindade de Nossa Senhora depois do parto. Então, para uma compreensão mais aprofundada, é interessante compreendermos o seguinte: o primeiro documento oficial que contém é antiguíssimo. Nós temos então Hipólito Romano, que fala pela primeira vez da virgindade da Virgem Maria em um documento ou um símbolo apostólico que está datado basicamente de 215 depois de Cristo, a partir ali do século III, que
que tem uma redação romana muito antiga, né? E a partir daí, dessa expressão de Hipólito de Roma, nós então vamos ter vários questionamentos desse dogma, né, da virgindade da Virgem Maria. E a virgindade de Maria, ela figura neste símbolo de Hipólito Romano entre uma das verdades fundamentais, ao menos quanto ao tempo da concepção de Jesus. Mas a antiga forma romana, que ele é contemporânea, permite fazer uma distinção entre o momento da concepção e do parto virginal. Veja que os padres do Concílio de Milão, em 393, eles condenaram Joviniano por negar a virgindade no parto. Então, Joviniano era um padre também da igreja, né? Não esqueça que nós falamos que existe uma unidade entre a maternidade e a virgindade, né? Esses dois dogmas estão unidos. E Joviniano era, de fato, que era pertencente à igreja e que negava essa virgindade no parto de Nossa Senhora. Eles, então, distinguiram no símbolo duas afirmações: a origem por obra do Espírito Santo, a concepção virginal, e depois o nascimento ex Maria Virgine, né? O parto virginal. Esta distinção fixou-se nas formas posteriores. E vejamos que essa afirmação da virgindade de Nossa Senhora vai entrar no símbolo apostólico a partir do Concílio de Constantinopla, o segundo Concílio de Constantinopla, em 553, onde no século IV aparece então essa expressão sempre Virgem Maria. Maria é sempre Virgem. Um fato interessante é que no século IV existia um padre também da igreja chamado Euvídio, que defendia que Maria, ela não permaneceu virgem depois do parto. São Jerônimo, em um dos seus escritos, e principalmente esse Ad Euvidium, justamente ele vai, adversus Euvídio, melhor dizendo, Jerônimo então ele diz, olha, se o próprio Deus foi capaz de ressuscitar o seu filho Jesus, ultrapassando um templo virgem sem rolar a pedra, certamente ele também poderia fazer com que a ressurreição a encarnação do Verbo Eterno pudesse então ser estabelecida, preservando Maria virgem, como também estabeleceu intacta aquela pedra lá do túmulo vazio. Então, Jerônimo defende a virgindade colocando para nós esse paralelo com a ressurreição do próprio Jesus. Assim nasce uma tríplice função ou uma tríplice afirmação que nós devemos entender bem. Esta afirmação de que Maria foi virgem antes, durante e depois do parto. Nós sabemos isso a partir de uma tradição da igreja, e principalmente por meio do proto-evangelho de Tiago, onde afirma-se que Maria nasceu de maneira extraordinária, né? Sendo Joaquim e Ana dois já de idade avançada, os dois de idade avançada, então eram estéreis, eles não tinham como ter filhos. E de repente Deus suscita e dá ali àquela família uma menina inteligente, uma menina precoce, que tem como nome Maria. E que aos 8 anos de idade, Maria é levada ao templo. E ao se aproximar sua puberdade, ela deve ser afastada do templo para não manchá-lo com sangue, né, da sua própria menstruação. Então, aqui nós temos no proto-evangelho de Tiago, uma certa forma, uma manifestação de como Maria foi separada, consagrada a Deus, para ser aquela que geraria o Filho de Deus no seu seio. Então, a Maria, ela é entregue, a partir do proto-evangelho de Tiago, a um homem que vai ser o seu tutor, aquele que vai preservar
Nossa Senhora, né? E chama-se José, um viúvo, um homem que tinha 6 filhos, e depois seria esse sinal maravilhoso da bondade de Deus na vida de Nossa Senhora. Uma tradição que se consolida é justamente a afirmação de que Maria, ela não teve outros filhos. Apesar de que no Evangelho, e muitas vezes nós vamos ser questionados por isso, nós que acreditamos na própria verdade revelada do Evangelho, por outros irmãos de outras denominações religiosas, vão dizer, olha, mas lá no Evangelho diz que os irmãos de Jesus, para Jerônimo, que é um padre da igreja do século IV, o tradutor da Sagrada Escritura, ele diz que irmãos seria uma tradução aproximada para primos, porque não existe na tradução hebraica ou grega uma palavra para a gente aproximar de parente ou primos. Então todos seriam irmãos, porque pertencia também a uma grande família. E pertencer a uma grande família era pertencer a um parentesco, e todos eram considerados então irmãos, né? Irmãos. Então a concepção celibatária, essa opção celibatária de Maria, ela não se fundamenta na Bíblia, mas em testemunhos da tradição, como eu já citei, o proto-evangelho de Tiago, que vai justamente falar da valorização da castidade, né? No tempo que a comunidade primitiva, ela estava reafirmando a figura de Nossa Senhora. Então, aí nós temos essa expressão sempre Virgem Maria, que foi incorporada no credo a partir dessa tradição. A virgindade de Maria, nos primeiros séculos, não se discutia sobre o como foi o parto de Maria. Cresce somente que o nascimento de Jesus não altera a sua opção de vida, a opção de vida de Maria. E aí nós temos, a partir do proto-evangelho de Tiago, esse sentido metafórico, né? Que no nascimento de Jesus, nós superamos então a maldição que o Gênesis havia afirmado de um parto doloroso. Lá em Gênesis capítulo 3, versículo 16, um dos castigos que Eva recebe é justamente que ela ia sentir o castigo, né? Porque ela foi desobediente, pecou, na sua origem ali, foi desobediente ao próprio Senhor, e um dos castigos que ela recebe pelo pecado é justamente que ela daria a luz ao filho em meio às dores. Mas como Nossa Senhora, nós acreditamos, foi preservada, e aí está ligado mais uma vez o dogma da virgindade à Imaculada Conceição, desde aí Nossa Senhora, se ela foi preservada do pecado original, se ela não pecou, logo ela não sentiria as dores e assim seria também preservada no momento do seu parto, não rompendo a sua virgindade. Então essa é uma verdade também de fé que nós, a partir do dogma que nós estamos aqui estudando, nós temos como uma dessas verdades, né? Então o sentido teológico, espiritual desse dogma da virgindade nos remete justamente ao ser humano que é como terra virgem, que pode ser muito fértil, né, esse ser humano. E é interessante entendermos uma fala do próprio Hipólito Romano, que vai afirmar em um credo, uma fórmula do credo, a seguinte coisa: crês em Deus Pai Todo-Poderoso, crês em Jesus Cristo, Filho de Deus, que nasceu da Virgem Maria por obra do Espírito Santo, e foi crucificado sobre Pôncio Pilatos e morreu, foi sepultado. Então, já no credo lá de Hipólito Romano, em 215, mais ou menos, aproximadamente, ele já afirmava a virgindade da Virgem Maria. Mais próximos de nós, o Concílio de Latrão vai justamente dizer, né, que Maria, ela foi fecundada, não por homem algum, mas pela força do Espírito Santo. Diz o Concílio de Latrão o seguinte: o Concílio de Latrão aconteceu em 648, e o Concílio de Latrão então afirma: se alguém não confessar
em sentido verdadeiro e próprio, segundo os santos padres, que a Santa, sempre Virgem Imaculada Maria, é Mãe de Deus, porque nos últimos tempos ela concebeu sem sêmen masculino, por obra do Espírito Santo, de modo milagroso, mas real, o próprio Deus, Verbo, nascido do Pai antes de todos os séculos, e o gerou, sem perder a virgindade, permanecendo íntegra a sua virgindade também depois do parto, seja anátema. Então, o Concílio de Latrão reafirma que Maria, ela concebeu o Filho de Deus, Jesus Cristo, sem a participação de nenhum homem, mas sim pela força que o Espírito Santo fez fecundar no seu seio virginal. Assim, Maria permaneceria virgem antes, durante e depois do parto. Entendemos assim, meus irmãos, que esta verdade de fé que nós professamos, ela ganha um novo sentido a partir da expressão de fé que nós reafirmamos o nosso credo. Creio na sempre Virgem Maria. Maria é virgem porque, de fato, para Deus tudo é possível. Se para os homens é impossível de uma virgem nascer o Filho de Deus, para Deus não se torna impossível, porque Ele, como fez todas as coisas do nada, poderia gerar de um seio virgem também aquele que fosse para nós o Salvador e é o Salvador de toda a humanidade. A virgindade é uma forma legítima de consagrar-se integralmente a Deus. Não é a única, mas é uma maneira. Então, Nossa Senhora, nós acreditamos firmemente nesta verdade de fé, que ela foi virgem antes, durante e depois do parto, como eu já expus a partir da afirmação dos próprios concílios da nossa igreja. Então, seria um pouco isso. Nós já estamos chegando a uma hora de live. Eu ficaria nesses dois dogmas, né, da igreja. Certamente teremos a oportunidade de falar dos outros dois dogmas, né? Fica faltando a Imaculada Conceição e a Assunção de Nossa Senhora, que estão intimamente ligados e certamente nos ajudam a compreender o próprio sentido eclesial da igreja. Então, nesses dois aspectos, nós poderíamos dizer que qual é a importância desses dois dogmas para a vida da igreja. Primeiro, que a igreja tem que entender que ela, como mãe, deve ser sempre aberta a acolher a todos, seja gerando pelo santo batismo, seja alimentando através da Eucaristia ou através da própria caridade. A ação da igreja não se limita simplesmente a ser uma mãe que simplesmente rejeita o filho, mas a ação da igreja é esta mãe acolhedora, uma igreja de portas sempre abertas. E depois a dimensão da virgindade, que está ligada diretamente à santidade, à consagração. Nós, enquanto batizados, fomos consagrados, ou seja, separados. Aquilo que Jesus durante esses dias tem nos dito: vocês estão no mundo, mas não pertence ao mundo. A nossa mentalidade, a nossa pertença a Cristo, não pode jamais ser esquivada da nossa consagração batismal. Depois está intimamente ligado às bem-aventuranças. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Se nós, em nossa vida, enquanto seguidores de Jesus, enquanto igreja, vivermos intensamente esta santidade de união perfeita com o Senhor, nós, de fato, viveremos a pureza também em nossos corações. E a pureza não é simplesmente a gente se abster, né, daquilo que seja pecaminoso ou de um modo muito sexualizado, como o próprio mundo nos apresenta. Não é só isso. Mas a pureza começa a partir de como nós observamos as coisas.
Existe um padre da igreja, São Clemente, que diz que o pecado já começa a partir do olhar. Se nós queremos ser puros, precisamos então olhar as coisas a partir da pureza do nosso coração, olhar com um olhar puro as pessoas e os bens que o Senhor nos coloca. Então eu agradeço a você, nós temos ainda um tempo para as perguntas, se alguém deseja fazer alguma pergunta. Agradeço imensamente a sua companhia, né, aqui nesse canal, e certamente, possivelmente teremos uma oportunidade para falar dos outros dois dogmas que nos faltam, né, por conta da exiguidade do tempo, nós não conseguiremos mais falar, tá bom? Então, eu agradeço a vocês. Tem alguma interação também, né, da parte de vocês, estou agora disposto a interagir com as pessoas que estão conosco aí, ligados pelo Facebook aqui da Diaconia São Francisco. Muitos os irmãos aqui da fraternidade, o Frei Leandro, né, está ligado, né, tem muitas pessoas aqui da Diaconia, mas também de outros lugares, né, paróquias estão acompanhando, né, a paróquia do Cristo Rei, a paróquia São Benedito, né? As pessoas estão aí ligadas também no nosso Facebook. Então eu agradeço o convite. Se nós não temos nenhuma pergunta, agradeço o convite do Diácono Francílio, do Padre Anderson, e agradeço a você pela atenção, pela paciência, e penso que, se não ajudei, reze pedindo a Deus que a gente possa crescer cada vez mais na sabedoria, no entendimento das coisas de Deus, que é o que é mais importante para a nossa vida de fé. Tá bom? Vamos então terminar esse nosso momento rezando a oração que o Papa Francisco tem insistido para que nós, nesse tempo de pandemia, e estamos em casa, nós devemos rezar. Vamos rezar juntos essa oração, como eu falei, que é uma oração antiga. Antes do Concílio de Éfeso, a Igreja de Alexandria já rezava, e nós devemos rezar juntos e agora fazemos. Rezemos. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas e nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor permaneça em seu coração e que a Virgem Maria seja proteção constante na sua vida, em sua casa, entre os seus. Deus vos abençoe, uma boa noite e continuemos firmes na oração nesse tempo que nós dedicamos à Nossa Senhora, a nossa Mãe e nossa Rainha. Deus nos acompanhe, assim seja. Amém.